Olá, você, tudo bem? Olha só, o Evidências em Foco hoje está aqui com ele. Você já vê na tela aí o nosso representante aqui do Colégio Estadual da Dante de Souza, o senhor Alan Ferreira, Alan dos Santos, né? Meu amigo, gente boa. Alan, boa tarde, tudo bem? Boa, tudo certo. Alan, você recentemente a gente tem olhado nas redes sociais e tem visto que você foi eleito para representar aqui o José Dantas de Souza como deputado, né? E está atuando lá junto à Assembleia Legislativa de Salvador. Sim. Como foi essa eleição e como é ser deputado, representar uma escola tão de renome, tão importante como é José Dantas de Souza? Rapaz, a princípio, o governo do estado, a Secretaria de Educação, abriu as inscrições para esse programa. O critério de avaliação era a construção de um APL, projeto de lei. Eu criei meu projeto de lei voltado para as minorias, mais precisamente, eu combati o racismo recreativo no ambiente escolar, algo que presentemente está tendo um aumento relevante. E é preocupante esse tipo de violência no ambiente escolar. Eu criei esse APL, encaminhei, fui aprovado e na semana entre 26 de novembro a 1º de dezembro, tive lá no na ALBA, Assembleia Legislativa, e representei não só Heliópolis, mas também o povo pedronense, da onde eu venho, e o semiárido baiano 2, que abrange muita cidade, Agostina, Pombal, Antas, Cícero Dantas. E foi uma experiência inovadora e muito, muito importante para mim. Você é nascida onde? Eu nasci em Alagoinhas, mas residi a minha vida toda em Pedrão, Bahia. Fica entre Irará e Alagoinhas. É uma cidade pequena e sou pedronense oficialmente. E é uma cidade que aos poucos está se desenvolvendo, está tendo essa visibilidade no estado. Muito bem, e como é ser um deputado? Eles chamam de deputado Jovem. jovem, né, representando o Parlamento Jovem na Bahia, como é isso? É gratificante para mim. Foi uma experiência que construtiva que para mim vai ser inesquecível. Logo quando eu cheguei, fomos conhecer a Alba, logo na segunda-feira. Fomos empossados na terça-feira pela manhã como deputados. E no último dia, na quinta-feira, fomos diplomados, temos certificados como deputado jovem baiano. Aprendi bastante com os meus colegas deputados. Eu até brincava com alguns deles dizendo que eu me sentia como criança, porque foi minha primeira experiência nesse meio político. E eles são incríveis, têm uma mente muito, muito avançada, uma mente que de fato podem mudar a situação de nosso estado. Eu quero saber de você, como você se sentiu lá na Assembleia, quando você chegou lá, você foi recebido por quem? Rapaz, foi fantástico, foi mágico. Para mim, foi sensacional. Eu nem acreditava que eu estava ali naquele ambiente. Fui recebido pelo pessoal da COGEB, Coordenação de Políticas Públicas Juvenis, que é coordenado pela SEC. E teve muitos deputados que nos receberam. Entre eles, Fátima Nunes, teve Diego Castro, teve também Jurandir. Muitos deputados que receberam nós de bom grado, de braços abertos, e nos acolheram ali naquela semana incrível e maravilhosa. Além de você aqui, que você representou o Semiárido Nordeste 2 ou foi outros alunos de outras escolas aí, em outros colégios? Além de mim, só foi meu colega Alexandre Oliveira, ali de Pombal. Só nós dois representamos essa região da Bahia. E que foi que a direção aqui dos alunos de Souza falou para você, parabenizou, os alunos te parabenizou, houve um acolhimento em saber que você foi eleito, como ele recebeu essa notícia? O Colégio Estadual José Dantas de Souza, por minha parte, eu sou até suspeito para falar, mas por mim é o melhor colégio dessa região, do NTE 17. Para mim, essa escola aqui é mais do que uma escola, é uma casa. E os estudantes, professores, funcionários, para mim é uma família. Assim que eu dei o resultado dizendo que eu fui eleito, que eu consegui ser aprovado,
foi uma manifestação positiva de todo o corpo escolar. Os professores fizeram cartazes, os professores me parabenizaram, alunos chegaram no meu privado e me parabenizaram e foram repostando nas redes sociais. Eu fui muito, muito bem acolhido nessa escola. E aqui é um local que qualquer estudante é bem acolhido. Então eu sou mais um que estou grato por estar aqui. E a sua eleição vai durar quantos anos? Bem, a semana legislativa foi só entre 5 dias. Foi uma experiência de 5 dias. Mas, mediante alguma situação, eu tenho 1 ano de mandato. Pois só ano que vem vai ter nova eleição para os deputados Jovem Baiano. Você pretende seguir uma carreira política depois de ter sido se tornado deputado Jovem Baiano? Sim, claro. Eu sempre amei política, acho um campo muito bonito, geopolítica também. Apesar que eu não sou muito bom na área, mas eu gosto bastante. E depois de uma semana parlamentar que eu tive, para mim acendeu esse interesse pela política. Eu aprendi lá que não é fácil. Não é fácil você ser político, não é como a população pensa. Mas eu descobri também que é possível sim ser um político não corrupto, como muitos pensam que associam a política à corrupção. Mas eu creio que é possível mudar a situação de nosso estado, de nossas cidades, e por isso que eu vou me engajar sim no meio político. Quero representar todos os estudantes, representar os jovens, o máximo que eu conseguir. Eu quero estar presente nos movimentos estudantis, porque é preciso isso. É preciso ter mais jovens na política. A política não foi feita para os jovens, mas ninguém diz que não podemos participar. É um direito nosso nos engajar na política. E qual mensagem você deixa aí para a juventude estudantil Zé Dantas de Souza, principalmente para esses alunos que apenas concluem o seu ensino e depois vão parar? É importante procurar continuar estudando e também se engajar mais ainda no que se refere à educação e também à política? Eu oriento a cada um dos meus colegas que participem de todos os programas estudantis, que eles se mobilizem, que eles sejam ativos, porque o mundo é cheio de oportunidades, mas você tem que agarrar a oportunidade, porque senão ela passa. Se você quiser ter uma vida estruturada, uma vida estável, você tem que correr atrás. Primeiro tem que subir a montanha para poder chegar no topo, como minha mãe disse. Então, participem, jovens, desses movimentos. As escolas dão muitas oportunidades. O governo agora abriu o programa Jovem Ouvidor do Instituto, a qual eu sou jovem ouvidor do Colégio Estadual aqui, José Dantas de Souza. Tem também os líderes de classe, os líderes territoriais, municipais, os líderes escolares. Aqui temos uma líder escolar muito, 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 muito mesmo qualificada, que é Maxilane. Ela é tanto líder escolar, quanto municipal, quanto territorial. E temos muitos jovens qualificados aqui, como os líderes de classe, os ouvidores. Tem o Grêmio Estudantil, que é bastante importante. Participe do Grêmio e não fique parado. Se mova. Se está vendo algo de errado, vá lá e tente consertar. Falhar é normal, mas tente. Talvez dê certo, talvez não, mas a gente vai aprendendo com os nossos erros. Muito bem, você acabou de ouvir a entrevista aqui com o nosso grande deputado jovem baiano, aqui do terceiro ano A, do Colégio Alan de Souza. E é um prazer ter entrevistado você, viu, Alan? E desejar a você boa sorte, viu? E que essa sua carreira que você pretende continuar seja brilhante e que você tenha bastante sucesso. Obrigada.